Por acaso, alguma vez na vida, você já se perguntou por que uma mulher, depois de apanhar de um homem, que é seu namorado, seu marido ou seu ex-companheiro, acaba voltando para ele? Mesmo depois de ela ter quase morrido por conta disso? Olá, adoradores do povo! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Caneta Tinteiro. Meu nome é Camille Pezzino e hoje a gente vai abordar um tema que é um tanto complicado, mas que é extremamente necessário, principalmente após o Dia da Mulher. O tema de hoje é violência doméstica, através do livro do Wagner Cinelli sobre ela. Esse livro foi cedido em parceria com a editora Grifos. E a gente vai falar qual é o conteúdo dele, bem como fazer análise a respeito desse conteúdo brevemente. E também comentar um pouco sobre a edição. Vem conferir. Falando um pouco a respeito do que existe em Sobre Ela. A primeira coisa que eu quero pontuar é que esse livro é de não ficção. Aqui a gente vai encontrar o estudo, desde a década de 90, do desembargador do TJ do Rio, Wagner Cinelli, que trabalha a violência contra a mulher. Então, através de dados e fontes extremamente confiáveis, como por exemplo a ONU, e também através de vozes femininas, tanto do direito como de outras áreas, e também de mulheres que sofreram violência doméstica, o desembargador vai trazendo o seu estudo pautado nessas fontes, e de forma muito bem feita, vai nos informando a respeito de mulheres e sobre o que elas sofrem todos os dias. Não só a violência doméstica, que é a ênfase aqui, trabalhando principalmente a Lei Maria da Penha, que é a Lei 11.340 de 2006, como também a violência intelectual sofrida por mulheres de altos cargos. E sobre ela também é o nome, título da animação criada pelo Wagner Cinelli, que inclusive ganhou um prêmio no festival alemão, New Wave Short Film Festival, e nesse festival ele ganhou o prêmio de empoderamento feminino. Então, basicamente, contando com esses relatos, o autor vai nos informando sobre a violência doméstica e ressaltando as mudanças que ocorreram até 2020. Então, esse livro, lançado em dezembro de 2020, é um livro extremamente atual. Fazendo uma breve análise a respeito de Sobre Ela. Aqui, como eu disse, a gente vai encontrar com linearidade algumas perspectivas e algumas realidades da vida cotidiana do Brasil e também do mundo afora. E são dados extremamente problemáticos. O Brasil, por exemplo, em casamentos com menores de 18 anos, está em quinto lugar de um dos lugares que mais praticam isso, entre outras práticas terríveis. E o autor vai fazendo uma associação histórica e social e política a respeito de por que esse tipo de coisa acontece. Como, por exemplo, ele tenta responder a pergunta de por que uma mulher que sofre violência doméstica depois volta ao ex-companheiro, principalmente nesses casos. E aqui a gente vai entendendo a respeito disso, como por exemplo, o que muitas feministas já falaram antes e o que Simone de Beauvoir, por exemplo, comenta: você não nasce mulher, você se torna mulher, justamente porque são todas essas práticas sociais extremamente negativas na vida da mulher que fazem com que a gente sinta na pele o que é ser mulher. E a primeira das coisas é sobre a questão da objetificação. O autor pontua isso muito bem, inclusive, que a mulher, ela é objetificada o tempo todo. Ou ela pertence ao pai, ou ela pertence ao marido. E faz um apanhado histórico a partir de um ponto de vista jurídico de como isso funciona. O que é extremamente bizarro, mas extremamente real. E fala, por exemplo, de como muitas mulheres em muitos países ainda hoje não podem trabalhar sem permissão do marido. E esse histórico também vai ser associado à escravidão, o que eu achei bem interessante ele fazer, justamente porque o Brasil foi um dos últimos países, se não o último país a abolir a escravatura, principalmente nas Américas, que ele foi realmente o último. E aí, aqui, a gente encontra um processo de dominação incessante. Ou seja, toda a nossa formação social é a respeito de dominar o outro. E isso influencia também na percepção de como a mulher é vista hoje e de como todas as outras pessoas são vistas. Inclusive, o que eu achei extremamente bem feito foi ele pontuar que a mulher negra é a que mais sofre violência. E isso é um fato real, justamente não só por causa das estatísticas, mas porque a violência à mulher negra não está só associada à questão do feminino, mas também da negritude. A gente tem um feminismo hoje branco, que não acaba contemplando exatamente o feminismo negro. E é por isso que surge essa vertente, e o Wagner Cinelli, de uma maneira bem simples e mesmo não tratando isso,
Ele acaba comentando. Eu achei muito legal. Outra coisa que eu achei incrível ele comentar, embora de certa maneira algumas passagens sejam um tanto anacrônicas e para mim não faz muito sentido em relação ao estudo, sendo uma realidade atual, é ele comentar de autores que dentro da época deles fazia sentido ser preconceituoso em relação às figuras femininas. Claro que ele está pontuando aqui a questão histórica desse processo, porém da forma como foi abordada parece um anacronismo. De toda forma, ele está certo justamente pelo fato de que a gente tem uma literatura, a gente tem uma arte em geral, principalmente a música, que transforma a mulher em objeto, que transforma a mulher num ser até que gosta de apanhar, que gosta de malandro, etc. e tal. Isso não é uma realidade. Só que tudo isso vai acabar influenciando a nossa percepção de vida. E acaba influenciando a vida de muitas mulheres que passam por esse tipo de violência. Outra coisa que é necessária pontuar, e eu acho extremamente interessante também, é que o autor, ele utilizou principalmente vozes femininas do direito para trazer argumentos. Ele não simplesmente, como homem, comenta e fala absolutamente tudo a respeito da vida feminina. Até porque isso seria bem estranho. Na verdade, no livro ele está dando voz a várias mulheres diferentes para tomarem o seu espaço e seu local de fala. E isso é muito legal da parte dele. E também o que eu gostei foram de várias citações de mulheres que foram violentadas e principalmente, e que eu acho que é o trunfo desse livro, é que esse é um livro extremamente atual. Como ele foi publicado agora em 2020, dezembro de 2020, basicamente todas as mudanças ocorridas na Lei 11.340 de 2006, que é a Lei Maria da Penha, ele vai justificando aqui. Ele também vai falando sobre juristas que não aceitaram essa lei e tentaram colocar vários contrapontos em relação a ela. E eu achei muito interessante que todos eram homens, né? Foi de uma forma brilhante que o autor foi desenvolvendo a sua ideia, a sua pesquisa. E por fim, e não menos importante, eu quero comentar sobre a linguagem, que ele realmente, e com toda a razão, eu estudo isso também. E ele trouxe aqui as diferenças de contextos, por exemplo, de adjetivos utilizados em contextos do masculino e do feminino, e como o do masculino sempre está relacionado à vida pública, e como o do feminino está sempre relacionado à sua sexualidade. Na verdade, a maioria dos xingamentos que a gente encontra estão sempre relacionados à sexualidade feminina, até mesmo xingamentos voltados para homens, como por exemplo, filho da. Mas como jurista, ele percebe que muito desse problema de mulheres voltarem para os seus ex-companheiros está relacionado a como a polícia, entre outras esferas de poder, são androcêntricas, ou seja, estão sempre relacionadas a homens e esses homens geralmente são machistas, porque existe uma educação que faz com que eles sejam assim. E isso é bem interessante porque a solução que ele dá, e é uma solução de berço, é a questão da educação, como a educação é importante. Agora eu quero comentar um pouquinho sobre essa edição da Grifos. Como vocês podem ver, essa é a capa. Esse é um livro extremamente curtinho. E aqui vocês vão encontrar uma diagramação muito confortável de leitura. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Talvez vocês já saibam um pouco me responder, porque uma mulher que, por exemplo, apanha do marido, acaba voltando para ele. E se você passa por violência doméstica ou conhece alguém que passe, não deixe de ligar para o número 180. E isso é muito importante para manter essas mulheres vivas. Inclusive, e isso é interessante, o autor Wagner Cinelli comenta que existe uma nova lei justamente por conta da pandemia, que houve crescimento de violência doméstica nos lares. E se você tá ouvindo alguém sofrendo violência doméstica, não hesite em ligar. É muito importante para que essas mulheres sobrevivam num próximo dia. E é isso. Um beijo para vocês, abraço dos nossos mascotes e até a próxima. Tchau, tchau.